Fala galera, eu sou o Jefferson, representante de vendas da equipe Word Multimídias. Vim trazer aquele conteúdo novo para vocês hoje. Mas antes de tudo, não se esqueçam, deixa o like, se inscreve no canal, manda aquele comentário pra gente que a gente responde todo mundo. No vídeo de hoje, ó, pegamos esse UPzão, vamos tirar uma central multimídia que tá retrátil, vamos chegar com o futuro com a central multimídia aí, com todas as tecnologias aí e lançamentos que nós temos na atualidade, vamos chegar modernizando esse carro. Lembrando que nós ficamos aqui em São Paulo, na Alameda Barão de Limeira, número 745. Nossos canais de contato, TikTok, Instagram e Kawaii, que é o arroba Word Multimídias. E o nosso contato oficial de vendas, que é o 119-7015-8445. Agora bora pro vídeo. Galera, pegamos esse up aqui. Vamos fazer a instalação da central multimídia. De tela de 7 polegadas. O cliente atualmente usa aqui uma central que é um DIN, que é retrátil. Mas ó, padrãozinho, ó, deu defeito. Esse flex aqui, ele quebra toda hora. Então, se não for painel, eu nem aconselho colocar, certo? Até painel dá defeito, imagina essas outras marcas. Então vamos tirar esse aparelhinho aqui, retrátil. Vamos chegar com o futuro, vamos colocar a central multimídia DAC com tela de 7 polegadas, 2 GB de RAM, 32 de memória interna, Apple CarPlay, Android Auto, completaça, certo? A gente conversou com o cliente para fazer uma pequena adaptação. O USBzinho desse multimídia, ele vem aqui, ó. Então ele comprou a parte desse USB, que ele vai ser furado aqui com a serra copa. Vamos colocar por aqui, acho que vai ser aqui exatamente, ó, furado do lado do acendedor de cigarro, certo? E aí vai ficar a entradinha USB aqui, vai ficar bem top, certo? Câmerazinha de ré, padrão de cortesia nosso, comprou com a Word, você ganha a câmerazinha, né? E a instalação, mão de obra, comprando com a gente. E a moldura agora, Black Piano, né? O carro ele vem essa moldura preto fosco, colocando a moldura Black Piano vai ficar diferenciado, né? Então bora lá, vou desmontando e vou mostrar pra vocês como é que vai ficar. Finalizamos aqui o up, carro 2017, veio com uma central multimídia daquelas retrátil, modelo bem antigo, modelo bem ultrapassado. Já trocamos, chegamos com o futuro aqui, colocamos a central ADAC quadricore, 2 GB de RAM, 32 de memória interna, Apple CarPlay, Android Auto, com fio e sem fio, comando de voz, rádio, entrada USB, completaça. Colocamos uma câmerazinha aqui, ó. Câmerazinha automática, você engata a marcha ré, a imagem da câmera aparece na hora, não tem que clicar em nada, é uma função original da mídia. A câmera nós colocamos, é dada de cortesia aos clientes conforme eles compram com a gente, certo? Igual a instalação, né? Quem compra com a gente não paga a instalação, vamos lembrar isso. O cliente pediu um detalhe, ele comprou esse USB à parte, porque essa mídia ela vem USBzinho que a gente coloca aqui no porta-luvas, tá um aqui, na outra entrada a gente adaptou aqui com a serra copa. Então ficou bem legal, não são todos os carros que tem essa entrada, mas fica legal, beleza? Essa é a central, você já conhece, já estão habituados, né? Tem Bluetooth, atende ligações, manda música sem fio, entrada de USB para reconhecer músicas, vídeos, arquivos via USB. Aí tem aplicativos, né? Onde você consegue baixar pela Play Store, isso você compartilha na internet de algum dispositivo, por exemplo, do seu celular, fica bem legal, certo? Aí tem aqui o Apple CarPlay, Android Auto, GPS, completaça, certo? Lembrando que essa mídia também serve nas versões top, as versões do Up que são com comando de volante, aquele TSI e tal, só que muda o chicote, que esse chicote é um chicote básico, e né, nas outras versões mais completas da Volkswagen, a gente coloca um chicote com leitor de computador de bordo, certo? Nós colocamos central multimídia em qualquer veículo, então você que tem curiosidade, chama a gente no direct ou no nosso WhatsApp que é o 119-7015-8445, nosso Instagram, que é o mesmo nosso Kawaii, e o nosso TikTok, que é o arroba Word Multimídia. Você pode ver nosso conteúdo lá, nós postamos coisas diariamente. E é o Word Multimídias, que é o mesmo nome da loja, né? Arroba Word Multimídias. Lembrando que nós ficamos aqui em São Paulo, na Alameda Barão de Limeira, número 745. E você que curte nossos vídeos, deixa o like, se inscreve no canal e corre pra Word.